Fala galera, bem-vindos ao canal do Cebozão. Hoje vou falar um pouco do álbum O Grande Encontro, de 1996. O álbum Grande Encontro, de 1996, é um álbum conjunto dos cantores Elba Ramalho, Alceu Valença, Geraldo Azevedo e Zé Ramalho. O álbum foi gravado ao vivo em um show realizado em julho de 1996 no Canecão, no Rio de Janeiro. Este álbum foi o primeiro trabalho de uma trilogia que contaria com mais dois álbuns, um de estúdio e mais um ao vivo, ambos sem a participação de Alceu Valença, e vendeu mais de 1 milhão de cópias. O álbum contém 16 faixas. É isso aí, galera. Isso foi um pouco da história do álbum O Grande Encontro. Se você curtiu, deixe seu like, se inscreva no canal e compartilhe. Fiquem com Deus e até a próxima.